Loja Nova Era Games. O lugar certo para você que tá pensando em garantir o seu console ou jogo em mídia digital pelo menor preço. Acesse já o primeiro link na descrição. Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje estarei trazendo para vocês mais um vídeo de informações e novidades sobre o PES 2019, velho. O vídeo de hoje pode não ser tão bacana e nem tão longo assim, porque nesses últimos dias não tivemos quase nenhuma informação liberada. Com o fim da E3, eles não costumam soltar muitas informações nessa época, devemos ter mais informações mesmo de peso, informações importantes só lá pra Gamescom, galera. Só que mesmo assim já tivemos algumas coisas sendo liberadas, entre elas as novas ligas que estão sendo especuladas chegarem ao jogo, foram até vazadas, segundo muitas pessoas, eu vou mostrar aqui pra vocês. E sobre o novo trailer, que eles já anunciaram que sairá nos próximos dias. Então vou falar pra vocês que dia que ele deve sair, que ele deve conter basicamente. Então fica até o final do vídeo, que o vídeo de hoje pode não ter muitas informações assim, só que vai ser bem interessante do mesmo nível. Então, mano, deixa o seu like aí, mano, que o seu like sempre me ajudando. Sempre que tiver bastantes likes, eu vou trazer mais vídeos aqui pra vocês. Também não esqueça de se inscrever aqui no canal. E, mano, vamos lá começar. Vamos sem mais nem menos falar do assunto aqui do vídeo, galera. Bom, quais serão essas novas ligas que teremos no PES 2019? Mano, todos os dias rolam diversas montagens nas redes sociais, especulando sobre essas novas ligas que estarão presentes em PES 2019. Bom, aqui temos uma imagem pra vocês de uma suposta imagem vazada de todas as ligas que estarão presentes no PES 2019. Eu não sei se ela é oficial ou não, porque ela foi vazada na internet, mas muito provavelmente ela é fake, né? Pelo menos nas maiorias. Por que que eu acho isso? Porque ela apresenta um grande erro, pessoal, que é em mostrar lá que teremos a Libertadores licenciada, que infelizmente ela não estará no PES 2019 ainda, galera. Ou seja, muito provavelmente já pro PES 2019 devemos ter 4 novas ligas a serem anunciadas, sendo uma da Europa, provavelmente, e 3 das Américas. Bom, a montagem assim é claro que é bem realista, pessoal, apenas peca por mostrar, né, a Libertadores, que muito provavelmente não estará presente no PES 2019. O motivo é porque a Conmebol sim já está em negociações com a Konami, só que eles pediram valores astronômicos que não interessam a Konami pagar esses valores para ter a licença desse campeonato. É claro que eles ainda vão negociar e para os próximos anos provavelmente eles incluirão esse campeonato de forma licenciada no jogo. Eu acredito que ainda não nesse PES 2019, né, velho, porque simplesmente por eles, se eles fecharem adiante logo essa negociação, acho que não dará tempo deles incluírem já no lançamento do jogo esse campeonato. Então acho que, assim como fizeram com a Champions Cup, eles devem adiar para o outro lançamento do outro jogo, assim, lá pro PES 2020, pessoal. Mas não é confirmado ainda, tem uma pequena chance de termos a Libertadores, então vamos crer nessa pequena chance que temos. Agora vamos continuar a falar sobre ligas, pessoal. É que vamos falar agora que o que eu vou falar, na verdade, deve ser encarado como um rumor, já que não pode ser revelado as fontes. Bom, não são duas pessoas que trabalham na Konami, mas sim pessoas que têm acesso sobre a database de PES 2019, pessoal. Bom, eles garantiram que times da J-League, que é a liga japonesa, liga mexicana e a liga chinesa chegaram à base de dados do jogo. Bom, essas imagens eu tô pegando no site do eBrothers, pessoal, que eu vou estar deixando aqui no link na descrição, que segundo ele saiu partiu do fórum Evo Web, que essas duas fontes que liberaram essas informações são europeias, pessoal. Entretanto, temos que fazer algumas considerações. O fato desses times chegarem à base de dados do jogo não significa que suas ligas em si chegarão no PES 2019, pessoal. Ou seja, pode ser algo para as próximas versões, ainda não para esse PES 2019, talvez. E não sabemos também se esses times virão em ligas totalmente licenciadas, parcialmente licenciados ou até em outros da América ou da Ásia, pessoal. Ou chegarão na UFC Champions League, provavelmente. E dessas três ligas, pessoal, apenas a J-League é FIFA Pro, ou seja, é o que deixa ainda mais confuso como é que elas viriam para o jogo, pessoal, ou seja. E se vierem, pessoal, muitos rumores cercam que essa liga mexicana entrou ou entrará para o FIFA Pro. Quem não sabe o que é FIFA Pro, é uma instituição que licencia automaticamente todos os jogadores desse campeonato, ou seja, se você possui a licença do campeonato ou do time licenciado, você pode utilizar o nome de todos os jogadores no seu jogo, coisa que não temos aqui no Brasil, mas temos lá na Premier League, por exemplo. Então, ou seja, a J-League faz parte do FIFA Pro, a liga mexicana por enquanto não, e a liga chinesa não. Ou seja, se essas ligas chegarem ao jogo e a liga mexicana não fazer parte da FIFA Pro por esse ano, terá que ser basicamente como é o Brasileirão. Ou seja, eles irão lá negociar com cada jogador em específico e muito provavelmente temos uma parte deles licenciada e outras partes genéricas.
É claro, pessoal, que esse assunto de licenças vem nos animando cada vez mais, nós que somos fãs do jogo. Mas é claro, tem que ver como é que a Konami vai chegar pra esse ano, velho. Estou ficando muito confuso com esse assunto, porque muitas coisas estão sendo vazadas sobre diversos campeonatos, mas não temos informações legítimas sobre isso. É claro, é fato que essas três ligas foram encontradas na base do jogo do PES 2019. Só que não sabemos se ainda nesse PES 2019 ou no PES 2020 eles tratarão de incluir essas ligas licenciadas. Só que se eles produziram e incluíram na base de dados do jogo, é fato que eles ou estão negociando com o campeonato ou já estão pensando em incluir eles nessas versões ou nas próximas. Mano, não devemos só ter mais duas ligas anunciadas, que é as ligas que eles estão escondendo, que eles já anunciaram que tem, mas não anunciaram quais são elas. Devemos ter mais ligas, provavelmente, que ainda estão em negociação, mas não estão fechadas. Muito provavelmente deve cercar entre essas três. E as outras duas que já estão fechadas, só que eles ainda não anunciaram, muito provavelmente mesmo deve ser a Liga Turca e a Liga Colombiana, pessoal, porque todos os rumores cercam essas duas ligas e tudo se encaixa mesmo, né, velho? Sem falar também que teremos dois estádios de cada liga inclusas que já foram anunciados no trailer. Então realmente mesmo deve seguir por esse caminho, pessoal. É claro que não garanto pra vocês que alguma dessas três ligas chegará ao jogo. Os rumores são fortes, porque quando ela é encontrada na base de dados do jogo, é porque eles produziram sim, eles incluíram lá para o... para quem sabe, caso a negociação realmente se concretize, eles incluírem no jogo sem precisar ter muito trabalho envolvido. Então eu quero aqui no opinião de vocês aqui nos comentários, será que teremos alguma dessas três novas ligas inclusas? É claro que a Liga Colombiana e a Liga Turca já tá quase confirmado, mas essas três ainda não sabemos. Só essas informações mesmo que tivemos vazada dessas fontes que são ligadas diretamente com a Konami. E sim, pessoal, para quem não sabe, o Idens, que é um francês fã de PES, posta vídeos maneiríssimos com gameplays do PES, pessoal. Com o passar dos anos, ele caiu sim nas graças da Konami, ou seja, devido ao seu excelente trabalho, e hoje faz vídeos oficiais para o Pro Evolution Soccer. E ele anunciou em sua conta oficial no Twitter que nos próximos dias, pessoal, irá sair um novo trailer de PES 2019. Ou seja, ele mesmo estava nas oficinas da Konami quando eles anunciaram isso. Ou seja, muito provavelmente teremos um novo vídeo muito foda de PES 2019 já na próxima semana. Vamos aguardar e torcer para que sejam mostradas essas novas licenças e os novos modos de jogo que eles vêm prometendo há anos no jogo, e eles devem incluir sim nessa versão do PES 2019, rapaziada. Eu acho sim que será um trailer muito bacana, um trailer mais longo do que os outros. Eu acho que simplesmente foi por isso mesmo que eles deixaram sim para anunciar poucas novidades nos outros trailers, porque essa semana mesmo ou na próxima devemos ter um novo trailer muito revolucionário com todas as novas novidades inclusas nesse trailer, ou seja, com as duas novas ligas que eles estão mantendo em segredo e com os seus novos modos de jogo e novidades na gameplay também, pessoal. Então vamos aguardar que assim que eu tiver ela liberada para mim, é claro, eu trairei para todos vocês com aquela análise que vocês já estão acostumados. Bom, pessoal, o vídeo de hoje foi basicamente esse, para anunciar para vocês sobre o novo trailer que sairá em breve e também sobre as licenças que estão sendo especuladas lá internamente. Deixa aqui nos comentários a sua opinião sobre essas licenças, se você curtiria ou não que chegasse a Liga Japonesa, a Liga Mexicana e a Liga Chinesa no jogo. Eu acharia insano, velho. Então deixa aqui nos comentários a sua opinião que eu quero saber, deixa seu like, se inscreve no canal, até a próxima e falou! That you're still living your life. One weekend to the next, still trying to get it right. The truth is, I worry you never found something to escape who you used to be.